Fala, fala aí pessoinhas, esse vídeo eu gravei com o P-Games, Nuclear, Guri e mais alguém que não lembro quem era. Infelizmente o vídeo tá sem nossas vozes porque o bot, o Craig, que eu uso pra gravar deletou os arquivos. Então eu só separei umas partes engraçadas e fuzilei com memes, fiquem com o vídeo aí. Desce daqui, pô. Que coisa absurda. Família reunida, todo mundo feliz. De boaça. Mas que bicho arrombado. KKK, olha isso, mano. Sônico bugado com cabeça de foguinho azul. Capa capa. Isso só porque eu tava testando ele. Eu tô brabo. Olha o guri voador, kkkk. What the fuck, como o bicho não tá atacando ele? Terminou de matar! Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Os cara de brando o bicho, parece até que eles estão fazendo drift. Tomou só uma do robô da espadona kkk. Eita preola, o coelho saiu voando a milhão. Tadinho do coelho, virou presunto. Mano, olha esse frame que eu peguei aqui, o bichinho todo bugado. Ah, chega, não aguento mais ouvir essa música. Esse cara dançando parece o bicho verde das pernas. É isso, pessoal. Por favor, Nuclear, não me exploda por causa daquilo. Deixa seu like dos pão se gostou. Falou, até a próxima.